para ver se a Vitória ela é inteligente, que ela é uma gatinha tratada com muito respeito, com muito carinho pelo tutor. E a Vitória está esperando há 2 meses. É uma dívida que eu devo, que eu fiz há 2 meses, e hoje que eu estou entregando. São 6h30, 18h30 da noite, estou aqui, vem cá. Estou com esse pai aqui, que é um paizão aqui, que eu admiro muito. E agora vocês vão ver ela desse jeito. Geralmente os felinos, eles são diferentes dos cães. Eles são meio estranhos. Bora ver se a Vitória é mais inteligente que os outros felinos. Vem cá, papai. Chama ela aqui. Chama ela aí. Pai, como é que teu pai? Pois é, a Vitória é isso aí. Essa gatinha que foi muito mimada pelo seu tutor. E o tutor é aquele paizão, é um homem. Eu conheço toda a história dela. Ela chegou aqui na Anjo de Rua bem debilitada. E ele assumiu esse compromisso e tá aí.